Então queria chamar aqui o Sr. Presidente da Câmara, o Sr. Doutor António Barbosa. E obrigado a ele já pelo convite que foi feito para estarmos hoje aqui presentes nesta grandiosa festa do Alvarinho. É sempre um privilégio e uma alegria estarmos aqui presentes então nesta festa para nós. Já mais uma vez queremos agradecer ao Sr. Presidente da Câmara e a todos os seus vereadores e a sua equipe. Obrigado. Está aqui a fazer folclore, não é para estarmos estar a ouvir a nós. Só quero mesmo de forma muito breve agradecer o facto de terem ouvido o nosso convite quando estive na Terra este ano, com muito gosto, junto à nossa comunidade imigrante. Espero que sintam em casa, porque esta é a vossa casa. Tenham aqui uma tarde no palco, que amanhã vai ser palco dos Juntos e dos Pés, que efetivamente honrem este palco, eu sei que o farão. Aliás, já conheço o grupo e desejar-vos tudo bom, com muita saúde. E tenho aqui uma pequena lembrança para o grupo, que é Sabrita, nossa copa, que é para juntar e para colocar depois na coleção do grupo uma mensagem e para deixar aqui uma lembrança muito forte, sempre deste cantinho de Portugal, de Monsenhor, e depois aqui com uma pequena lembrança para cada um dos elementos, dizendo-vos que continuem a glorificar o nome de Portugal por ser de fora e a garantir que a Portugalidade está cada vez mais viva. Vocês são um orgulho de Portugal para o mundo todo. Obrigado, boa atuação, sejam felizes e boa Feira do Alvarinho para todos os que nos visitam durante este fim de semana. E já agora também não podia deixar de ser de entregarmos aqui ao Sr. Presidente da Câmara uma lembrança deste grupo folclórico. Na passagem da festa do Alvarinho 2003, é com grande prazer lhe oferecermos esta pequena oferta para ficar também a recordação em nome desta feira do ano 2003 da Copa da Terra. Obrigado, Sr. Presidente. E agora sim, meus senhores e minhas senhoras, eu quero vos dizer a todos que conhecem o grupo Vaco Opnater, que somos de uma vila, de uma meia parte que vocês conhecem, na Vaco Opnater, que é da cidade onde nós representamos a nossa cultura e o nosso folclore. Quero dizer que este grupo folclórico